Deus tá te dando outra oportunidade. Você falou que tiveram pessoas a te dizer isso já, não é, Troll? Como tá mãe, Miguel? Pra Deus me dar uma oportunidade, Deus precisava desistir. Mas eu estava de levar ao sítio, eu sei que a sua vida vai mudar mesmo para mim.